Eglin e Alighiero, mas com quanto tem no quinto, para ouvir de Deus que Ele tenha recomendado a vocês que tange a decisão que vocês os tomam. Guilherme, segura a mão da Eglin, por favor. Na tua bênção sobre a vida desses jovens, hoje te recebo por minha esposa. Esposa, essa aliança, prometendo ser fiel. Como prova do meu amor. E da minha submissão. Creatures of my dreams raise up.